Da última vez que eu assisti os vídeos mais assustadores do YouTube, vocês gostaram muito e pediram mais. Na verdade, vocês gostaram é de ver eu assustando, entendeu? Então, tô eu aqui de volta pra assustar de novo. E eu não vou ficar falando muito não, tá? Vamos começar esse negócio aqui agora. Esse é o primeiro vídeo, ó. Pelo visto é o Papai Noel. Nossa, por que que fizeram um Papai Noel gigante, mano? Andando na rua? Olha isso. Ó o tamanho do... Será que ele é assim, Papai Noel? Eita, viu ele? Viu ele? Ah! Que isso? Que isso? Olha o tamanho do Papai Noel. Ele vai te ver. Olha lá, viu? Ai, cadê? Sumiu. Cadê o Papai Noel? Ah, já foi embora. Olha lá, um cara andando, ó, no mesmo lugar que o Papai Noel tava andando. Oh, o Papai Noel sumiu. Como é que um negócio desse tamanho some, mano? Sumiu o Papai Noel. Que isso? O Papai Noel pegou o cara. Então por que que o cara tava andando na rua desse jeito, mano, durante a noite? Ó, saiu pra ver se salvava o Papai Noel. Salvar o Papai Noel ou não? Salva... Olha lá o Papai Noel. Mano, vai quebrar o telhado da casa. Sai daí. Ai, mano, precisa... Ai, pulou. Vai pisar em cima de sua casa e vai quebrar a casa. Vai quebrar a casa. Ai! Quem gritou aqui? Eu não gritei. Inclusive, eu tenho que tomar cuidado, porque senão meus vizinhos vão achar estranho eu ficar gritando desse jeito. Vamos pro próximo. Tá, esse próximo aqui é um desfile de galinhas, né? Galinhas infláveis. Tá parecendo carnaval, tá ligado? Ó, tá andando ali de boa, do nada. Que isso, mano? Uma galinha correndo? Ó, a fuga das galinhas. Ah! Achei que a galinha ia atropelar. Você tá doido? Não, não assustei não, hein? Não assustei não, hein? No último vídeo vocês falaram aí que eu tava assustando e tudo mais. Quem disse? É porque, na verdade, eu tava lembrando de uma música. Enfim, vamos pro próximo. Esse aí é um pasto de vacas, né? Olha o tamanho do chifre dela. Que isso? Mano, o pasto é de mentira. É um pano gigante. Olha lá, tô pegando a vaca. Que isso, mano? Do nada pegou uma vaca, mano. É, esse foi meio bizarro, né? Vamos pro próximo. Tá. Ih, esse aí a gente já viu um assim, hein? Que veio uma estátua gigante. Tá, tá lá o nadador de boa, a estátua gigante, alguns peixes, tem muito peixe. Olha o rosto da estátua, mano. A estátua... Que isso? Ai. Mano, isso não é normal não, mano. Quem tá fazendo esses vídeos aqui tá tendo uma criatividade que eu vou te falar, viu? Ó, esse aí é árvore de Natal, né? Tem alguém dentro da árvore de Natal. Tem alguém dentro... Ai, que bizarro! Sai de perto dela! Era só entregando um presentinho. Tá bom, né? Bem bizarro, mas vamos pro próximo. Tá, isso aqui são abóboras. Olha, fizeram as carinhas na abóbora. Carinha bonitinha. Olha pra você ver. Quem que faz carinha assim, mano? Eita, tem dente essa abóbora? Que isso, mano? A cara dessa abóbora? Ah, essa é bonitinha também. Tô só treinando, não gritei não. Vamos pro próximo. Tá, esse aí o cara tá gravando. Olha o tamanho da lua, mano. Lua cheia, na lua lotada, tá ligado? Os gatinhos. Que isso, mano? O gatinho. Ih, virou pra trás. Que? Alguém entendeu alguma coisa? Não, pera aí, vamos ver de novo. Tá os gatinhos olhando pra lua do nada. Acho que o gatinho maior virou um lobisomem, mano. Lua cheia, lobisomem, tá ligado? No caso, virou um gato-zomem, né? Aí devorou o outro gatinho. E do nada olhou pra trás e... Uhul! Comemorou do nada. Mas tudo bem, vamos pro próximo. Tá, esse aí é a floresta à noite, né? Uma visão noturna ali ligada. Nossa, que tanto de mosquito, mano. Olha o tanto de mosquito tá passando na câmera. Tá dando uma agonia. Que isso? Vocês viram o tamanho da mão? Mano, a galera que tá fazendo esses vídeos tá com uma criatividade bizarra. Tá, esse aí... Que isso, mano? O cara com a... Ai! Ai! Ah, cuspiu dinheiro. Ah, dinheiro eu quero também, fi. Olha lá, cuspiu dinheiro. Cheio de dinheiro na boca dele. Tá, esse é... Que isso? Não, bizarro. Olha lá, não tem nada embaixo. Ai, que susto. Mano, esses videozinhos só pra me dar susto. E quem disse que eu tô assustando de verdade, hein? Não tô não, tá? Tô só... Às vezes eu sinto um calafrio assim, aí eu... Entendeu? Dou aquele tiriculico. Mas eu não tô assustando não, tá? Enfim, vamos pro próximo. Tá, esse aqui é de Papai Noel de novo, mano. Papai Noel de novo, mano. Olha lá, ó, dessa vez ele tá indo pra trás da casa. Abaixou na casa. Olha lá, tá colocando presente. Tá, dessa vez o Papai Noel de boa. Ih, olhou de novo. Mano, olhou de novo, mano. Olha só, ele chegou, sentou ali. Será que isso aconteceu antes ou depois daquela vez que o Papai Noel tava fazendo aquele negócio, tá ligado? Olha lá, do nada, ó. O olho dele tá fechado, pelo visto, né? Porque não tá dando... Olha lá, quando ele olha pra câmera, ilumina tudo. Alguém entendeu alguma coisa? Eu não entendi nada. Olha esse próximo aí, ó. É um monte de flor. Do nada, com olhos no meio. E aí, o cara tá andando no meio das flores. Ah, que susto! Ai, mano, tá, não vou assustar mais não, tá? Ó, esse aí tá no carro e tornado, tá?
Isso aqui é tornado. Tornado começa a levantar os carros, começa a levantar tudo. Isso é tornado, olha lá. E tá chovendo ainda. Meu parceiro, vai levantar seu carro também. Sai daí, uai. Que é isso? É um monstro. É um monstro que tá comendo os carros. Mano, que bizarro. Enfim, vamos pro próximo. Ó, esse aí. Nu. O tamanho da aranha tá na casa do cara, mano. Olha lá, espantou ela lá pra baixo. Ó, o tamanho. Que é isso? Olha o tanto de aranha. Ai, que agonia que me deu esse vídeo. Olha só, do nada tava saindo uma aranha desse tamanho. Primeiro que eu já ia deixar essa aranha morar em casa, mano. A aranha, a casa é dela, não é sua não, tá ligado? O tamanho dessa aranha, olha o tanto de filhote. Você tá doido? Nem. Nesse caso, meu parceiro, eu compro outra casa e deixo essa para aranha, entendeu? Vamos pro próximo. Ó, esse aí. Que isso, mano? O menino tem um boneco de estimação que é vivo. Ih, viu o cara atrás da moita. Sumiu o boneco. Que isso? Ele apareceu na tela, na cara. Ah, mas o boneco eu acho que é de boa, tá ligado? Ele só apareceu ali porque ele ficou assustado. Vambora, pro próximo. Tá, isso aí é outro boneco, mano. Olha lá, ó. Nossa, que boneco bizarro. Olha isso. Eles fizeram o olho do boneco seguir onde você tá, tá ligado? Olha que boneco bizarro. Cara, tá parecendo boneco. Corra. Ai, que isso? Ai, ai, ai. Véi, tava escrito corra no boneco. E o cara não correu. Ah, muito bizarro. Tá, vamos pro próximo. Ó, esse aí os caras estão numa caverna com lanterna. Tinha que ter uma lanterna que fosse até o fundo. Que é isso no teto? Que é isso, mano? Os caras continuam andando na direção do negócio. Sai daí. Ih, pegou. Ah, corre. Não quero mais, velho. Não quero mais assistir. Ó, esse aí. Ah, mano, esse bonequinho de novo. Esse bonequinho é bizarro, mano. Olha lá. Do nada, sempre tem esse bonequinho, tem uns grandão. Ah, não, mas dessa vez tinha um pequeno. Pequeno nada, olha o tamanho desse aí. Tá, tá, foi bizarro, mas vamos pro próximo. Ih, não gosto desses, mano. A porta tá balançando. Que isso? Olha o bicho que tá do lado de fora. Meu parceiro, não abre essa porta não, deixa trancada. Não, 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 ele vai tentar abrir. Ele vai... Ah! Quem tá gritando? Eu não tô gritando, vocês estão gritando? Pera aí. Ô, ô, ô. Posso gritar não, ué. Que é isso? Vamos pro próximo. Tá, esse aí é um quadro. Credo, mano, é outro boneco. Só que esse boneco agora tava brincando com tinta, né? E aí sujou tudo de tinta. Olha que bizarro. Ih, rapaz, o boneco tá voando. Olha. Foi mal, gente, eu tava só... É porque grudou um negócio aqui na garganta. Eu não gritei não, tá? Pode ficar tranquilo. Vamos pro próximo. Tá, esse aí... Que banheiro bizarro? Olha o tamanho do teto do banheiro. Curtinho, né, mano? Ah, eu teria meio agonia de ficar nesse banheiro. Ah, olha o que tem lá embaixo. Tá aparecendo o zap, inclusive. Ah! Mano! Que vídeo bizarro. O vídeo não tem nem nada a ver com nada. Tá, isso aí é o quê? É um prato que tá brincando de donuts. Do nada, o pratinho brinca... Ah! Que isso? Ah! Mano... Esqueci que eu não tô gritando. Ô, editor, corta esse grito, tá? Porque senão a galera vai falar que eu tô gritando. Tá, esse próximo aqui é o cabeça de sinal, pelo visto, ó. Vocês lembram do cabeça de sirene? Que eu fazia muito tempo atrás? Agora é o cabeça de sinal, ó lá, ó. Ih, olhou. Ai! Mano, cabeça de sirene não fazia isso, não. Esse cabeça de sinal tá muito elétrico. Entendeu? Elétrico. Tá, esse aí. Que isso, mano? Ó o bicho que tá na porta da casa do cara. Não, já não abre, não. Ele vai abrir. Mano, por que que o cara abriu a porta? Ah, pelo menos o bicho sumiu, né? Pronto, volta pra casa agora e fecha a porta. Ah, pizza, mano. Ah, como é que essa pizza apareceu atrás do... Ai! Meu Deus, mano, por que que eu tô gritando desse jeito? Eu não sei por que também que eu faço esse desafio de tentar não gritar, mano. Esses vídeos que vocês me mandam. Tá, vamos pro próximo. Tá, esse é... Que isso, mano? Olha que bizarro. Olha o bicho que tá segurando uma blusa. Mano, ai, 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 ai. Esse me assustou. Esse me... Meu cachorro começou a latir. Por que meu cachorro começou a latir do nada? Não tô entendendo é nada, viu? É o seguinte, rapaziada. Vou finalizar esse vídeo por aqui, tá? Já tomei muito susto por hoje e meu cachorro começou a latir do nada. Eu vou lá olhar por que ele tá latindo, porque, sério, eles nunca latem. Eles só latem quando eles enxergam alguma coisa. E, mano, tá tudo escuro lá fora. Tá de noite. Não faz sentido eles estarem enxergando nada. Enfim, eu vou lá olhar e... Se vocês quiserem a parte 3 desse vídeo, deixa o like aí, tá? Até o próximo. Tchau. Mike, tá tudo bem?